você? Espero muito que sim. Eu sou a Renata, estou gravando meu primeiro vídeo no canal. Espero muito que vocês gostem das minhas receitas. E hoje vamos preparar aquela pizza deliciosa, rápida e fácil de fazer. Aquela pizza que dá água na boca que todo mundo vai gostar. Bora pro vídeo? Aqui vamos precisar 2 xícaras de trigo, 1 xícara de leite, lembrando que as minhas xícaras são de 240 ml, 2 ovos, meia xícara de óleo, sal e sazon a gosto. Vamos colocar 2 ovos. Aqui pode, sem segredo, pode colocando tudo junto. 2 ovos, o óleo, o leite, e o sal e o sazonzinho. E agora é só bater tudo muito bem, depois a gente adiciona o trigo. Pode adicionar tudo sem problema. Eu esqueci de falar que vai 1 colher de Royal. Aqui, ó, 1 colher de Royal. Já pode colocar junto aqui também. E bater novamente, sem segredo algum. Você voltou aqui uma vez, tá gravando. Prontinho, depois de batidos, vamos ver a consistência aqui pra vocês verem como que fica, ó. É essa consistência aqui, ó. É sério, façam essa receita que vocês vão amar. É muito fácil, rápido e muito bom. Aí é só espalhar aqui agora, coloca uma quantidade boa. Gente, aqui eu tô fazendo bastante, que é pra bastante gente, então eu já untei as outras formas, já coloquei também, pra não ficar muito grande o vídeo. Mas não tem segredo nenhum, é isso aqui. E se você quiser caprichar um pouquinho mais, só colocar a borda. Adiciona catupiry aqui em volta, é o que eu vou fazer aqui hoje. Gravando. Gente, é só fazer isso aqui, ó, jogar catupiry em volta sem dó, que é muito bom. Quem aí é amante de catupiry, porque aqui em casa todo mundo ama. Ó, adicionei tudo o catupiry aqui em volta, como vocês estão vendo. Agora, gente, ó, é facinho. Só jogar pouquinha massa em cima. Não precisa lotar de massa, não, maneira alguma. Só um pouquinho. Só pra dar uma leve tampadinha aqui mesmo. Vou fazer assim com todos, já volto mostrando. Gente, ó, fica desse jeitinho mesmo. Não tem segredo, já, ó, tampei. A coisa mais vai, então ela vai tampar. São 250. Vai ser só por 10 minutinhos mesmo. E vamos aqui mostrar o recheio do que eu vou fazer hoje. Essa pizza eu vou fazer de presunto, mussarela, calabresa, que não pode faltar, milho. Aqui tem molho de tomate, um saquinho. Aqui um saquinho de azeitona, piquei uma cebola bem grande. Piquei 2 tomates e aqui tem 2 gomos de calabresa. E aqui tem 2 latinhas de milho. E não pode faltar o catupiry. Tem 2 catupiry aqui pra deixar bem recheado. Esqueci do orégano, mas eu vou pegar daqui a pouco. Douradinha nada, só pré-assada. Agora vamos lá. Vamos jogar aqui molho de tomate sem dó. E aí, na sua casa, espalha com a colher. Tá tudo certo. Só pra dar uma olhadinha mesmo. Pessoal, essa também acabou de sair do forno. Esqueci de avisar vocês que tem que furar assim, ó, antes de colocar o molho. Dá uns furadinhos assim e já coloca o molho de tomate em seguida. Ó, furei. Agora é só acrescentar o molho. Depois de furadinha, adiciona o molho de tomate e só misturar. Pessoal, ó, depois de coisado, colocado o molho, né? Depois de espalhado o molho aqui por cima, agora é só adicionar o presunto. Eu aqui, particularmente, eu sempre adiciono o presunto embaixo. Aí vai a gosto de cada um aí, o jeito, o recheio de vocês. E aqui em casa eu tô fazendo 3 pizzas hoje, aí eu usei
600 gramas de cada. Aí, se você for fazer uma só pra sua família, uma só, acho que umas 250, 300 gramas dá sossegado. Peraí, mano. Deixa eu ver esse bagulho aqui. Já adicionei o presunto, agora vou adicionar a mussarela aqui por todos. Gente, já adicionei aqui a mussarela, agora vou adicionar o tomate. Muita gente coloca o tomate em fatia, e isso é muito opcional. Eu tô colocando aqui em cubinhos, picado bem pequenininho, aí vai a gosto de cada um. Em seguida, já vou acrescentar o milho, depois a calabresa. Vou mostrando aí pra vocês. É muito grande. Já adicionei o milho, agora vou adicionar uma cebolinha assim, ó. Picadinha. Só pra dar um gostinho mesmo. Tô filmando. Calabresa eu piquei bem fininho. Agora vamos adicionar o catupiry aqui por cima. E já volto com vocês com o resultado. Gente, já adicionei todo aqui o catupiry. Agora, por cima, vamos adicionar umas azeitonas. Tudo aqui é opcional. Adiciona se quiser, se gostar, pode trocar o sabor, pode fazer frango com catupiry. Nossa, tem diversos sabores. Vai. Gente, e se vocês estiverem gostando da receita, dá like, compartilha. Pra mim ficar por dentro do que vocês gostam, comente que eu vou responder todos vocês. Comente o que estão achando da receita, se estão gostando. Me dá dicas aí pra mim fazer diversas receitas pra vocês, do que vocês gostam. Que nós vamos se divertir aqui na cozinha e fazer tudo que vocês quiserem. Aqui finalizado com a azeitona, agora adicionar um orégano aqui a gosto por cima. E vai pro forno a 230. Olhem, pessoal, essa já ficou pronta. Gente, vocês não têm noção no cheiro que tá isso aqui. Vocês literalmente não têm noção. Isso tá muito bom, gente. Sério, façam na casa de vocês, que vocês não vão se arrepender. Gente, voltando aqui, ó, essa pizza ficou 20 minutos no forno. Gente, é muito rápido, muito simples, muito fácil, muito gostoso. E eu vou cortar um pedacinho aqui, ó, pra deixar vocês sofrendo, pra vocês fazerem gostando. Ativa o sininho, fique por dentro de todas as novidades. E eu ficando aqui com essa delícia. Gente, tá muito cheiroso. E eu ficando por aqui. E não se esqueça de ativar o sininho pra vocês ficarem por dentro de todas as novidades. Gente, mega beijo. Deus abençoe todos. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo.